Bom dia aí, galera. Bom dia, bom dia, bom dia, bom dia, Alissa. Alissa, você consegue me ouvir? Bom dia, Natália. Bom dia, Antônio. Bom dia, Cauê. Bom dia, Dani. Meninos e meninas, nesse volume que eu estou falando, vocês conseguem me ouvir bem? Ou está muito baixinho? Ok. Obrigado. Eu vou falar nesse tom aqui. Eu estou arrebentado hoje. Tinha até falado com o Danilo que eu nem viria dar aula hoje, mas Marcela já está passando mal, então tive que vir, mas minha garganta está horrível. Um pouquinho de febre. Esse tempo frio me arrebenta. Parece, para mim é frio, para alguns nem é, mas para mim é frio. Me quebra. Vamos lá, Cauê. Vou resolver aquela questãozinha que você me pediu, beleza? E algumas outras lá do nosso capítulo de cones. E aí, galera, desculpa, o próprio Cauê me alertou lá que tem uma questão. Primeira questão logo da lista, na verdade, é de tronco de cone. Beleza? Embora a gente já conseguisse fazer, porque já vimos tronco de pirâmide, é o mesmo processo. Mas, na verdade, não era o momento ainda. Ok? Então vamos lá. Deixa eu compartilhar o quadro aqui com vocês. Se quiser já ir no chat ou por áudio, deixar para minha sugestão de questão para a gente fazer. Ok? Já seria legal. Vamos lá. Ah, tá. Tô meio aéreo também. Cauê, a questão que você me mandou, número dela, cabeça. Você consegue falar comigo por áudio? Consigo, deixa eu ver aqui. Acho que era 8. Não, 8 foi a que a gente fez, não foi não? Deixa eu Que ver. eu corrigi lá para você no. Ah, não, é a 12, é a 12. É, que você errou uma continha só, e uma continha te quebrou inteiro. A ideia da questão estava toda certa, mas um cálculo que você fez errado te jogou para a resposta errada. Vocês enxergam o quadro branco aqui? Sim. Ok. Natália, fala comigo, Natália. Faz tempo que você não fala comigo. Oi. Tudo jóia? Tudo. Beleza. Natália, deixa eu te perguntar uma coisa. É, você que normalmente sempre escreve aqui no quadro, você escreve pelo celular ou pelo computador? Pelo celular. Escreve alguma coisa aí para mim, só para eu ver. Por favor. Tenta escrever seu nome para mim. Você está escrevendo? Ah, tá. Pô, sai legal. Rapaz, como é que faz isso? Alguém está pelo computador aí? Alguém está Eu. assistindo? Você está pelo computador? Cabeça, você É, consegue eu tô. escrever isso aí? O mouse, sei lá, se você usa mouse, só uso. É só clicar na tela? Eu não sei, isso eu quero saber. É Tem um que eu problema. tô. No computador eu tô sem microfone. Aí eu liguei no celular pra falar e o Mas computador acho que você tá sem fio. pode fazer em qualquer um.
Estou perguntando isso porque agora há pouco mesmo, estava falando agora com um professor, ele é lá de Pernambuco. Aí ele estava querendo organizar uma aula com dois professores participando, né? Cauê, PC, Costa. É isso, eu acho que eu tô pedindo Não sei, permissão. eu aprovei aqui, mas eu não sei como. Alice, escreve, Alice, você está escrevendo no celular ou no computador? Deixa eu ver aqui. Ah, e vocês controlam meu mouse também? Ah, não. Deixa eu ver. Ah, então sou eu acho. Tá Então, mexendo talvez. aí? É, tá. Ah, entendi. Ah, então acho que. Mas as meninas não fizeram isso, não? Deixa eu ver Talvez como é que aqui. faz. Deixa eu ver como é Ah, que acho que é faz, então. anotar, talvez. Ó. Tá aparecendo aí? Tá aparecendo. Por quê? Para vocês não aparece, não? Não, pra mim tá aparecendo agora. Aparece para todos nós? Acho que sim, né? Acho. Aparece. Aí, eu vou ver com ele então, vou fazer um teste com ele. No computador é só clicar aqui em cima em opções e vai estar lá a anotação. Peraí, como é que é? Ah, anotação. E aí, vocês podem usar todas essas ferramentas que tem aí de anotação? Aqui, aham. Por exemplo, eu estou vendo aqui que tem texto, aí tem. Draw, que é, sei lá, o que é aquilo É, dá pra ali? fazer umas coisas assim. Círculo, retângulo, isso. Umas setinhas, borracha. Ok, eu vou testar com ele hoje de tarde isso aí. Legal. Bacana. Então vamos lá. Bom, o Cauê me mandou essa questão essa semana. Cauê, eu só não te respondi ontem, que eu desde ontem eu tô arrebentado, cara. Nada, tranquilo, Minha melhor aí. garganta, dor de cabeça. Nossa! Tem um bicho grande aí, hein? Vamos lá. Não sei se eu tenho. Não sei se aqui tem cone. Deixa eu ver se tem cone aqui. Acho que não tem cone, não. Não tem, não. Tem só cilindro. Mas não tem problema, não. A gente se adapta aqui. Bom, então diz o seguinte aqui, ó. A gente tem um cone equilátero. Então, conezinho. Equilátero. E nós vimos que o cone equilátero, ele é um conezinho que tem algo especial. Normalmente os cones retos, eles são isósceles porque você tem aqui as duas diretrizes e essa base aqui é o diâmetro do nosso círculo 2Rzinho. Mas quando o cone é equilátero, é porque surge um triângulo equilátero aqui dentro. E surgindo para ser o triângulo equilátero, a nossa diretriz tem que ser igual a 2 vezes o raio Rzinho da base. Essa é a condição para que a gente tenha um cone equilátero. E ele disse que os valores numéricos da sua área total e do seu volume se equivalem, são iguais. Observe que deixou claro que são só os números. Porque não dá para comparar área com volume, são coisas completamente diferentes. Ok? Então, ele quer saber da gente qual é o raio de um cone equilátero cujos valores numéricos da área e do seu da área total e do seu volume se equivalem. Então, a informação dada é que a área total do cone é igual ao volume do cone. Beleza, essa foi a informação dada. E, além de que, no cone equilátero, G igual a 2 R's. Então, vamos lá por partes. A área total é dado pela área da base, que é π vezes R ao quadrado, mais a lateral. E a lateral, nós vimos na nossa aula passada, por regra de 3, é perigo, πRG.
Área total, área da base, PR ao quadrado, mais área lateral, perigo, PRG. E o volume de um cone é área da base, PR ao quadrado, vezes a altura, sobre 3. Ok. Então, tá aí. Comparando os dois elementos que o texto disse para a gente. Vou começar a fazer algumas simplificações aqui, ó. Por exemplo, todo mundo tem pi, posso eliminar. Todo mundo também tem um Rzinho, então vou eliminar um Rzinho. Um Rzinho daqui, aqui eu tenho dois, fico com um só, aqui eu tenho dois, fico com um só. Então nós chegamos na seguinte informação: R mais G é igual R vezes H sobre 3. Ok? Beleza? E aí, não se esqueça que, sendo o cone um cone equilátero, esse Gzinho vale 2R. Então, Gzinho valendo 2R, então nós temos ao todo aqui 3R igual a R vezes H sobre 3. Ok? Observe que mais uma vez eu posso simplificar aqui, ó, Rzinho. E aí, cruzando essa multiplicação, conclusão é que H é igual a 9. Achamos o nosso Hzinho. Tudo bem? Então, essa informação me gerou H igual a 9. Cauê, você chegou a encontrar essa solução ou não? Não. Veio com aquele que eu não sabia que podia cortar o pi e o r. É, porque olha só, na verdade, deixa eu explicar aqui de forma matematicamente correta. O pi é uma constante, é um número. Então, simplificar tudo por pi eu posso, ok? Beleza. Agora, isso que eu fiz aqui de cortar o R, tanto aqui em cima quanto aqui embaixo, eu não poderia fazer isso porque R é uma das variáveis da minha questão, do meu probleminha. Então, a gente pode pegar uma equação e simplificar por algum valor numérico. Pela variável, a menos que você saiba o que você está fazendo. Pelo seguinte, imagina você tem uma questão assim, ó. 3x ao quadrado mais 6x igual a zero. Ok? Uma equação de segundo grau. Você poderia fazer por delta, Bhaskara e tudo mais. Ok? Eu posso simplificar tudo por 3? Posso. X ao quadrado mais 2x igual a zero. Simplificar por um valor numérico, eu posso. Agora, eu posso simplificar tudo por x? Nesse caso aqui, não. Por quê? Uma equação de segundo grau tem duas raízes. Ok? A resolução correta matemática disso aqui seria: coloco o x em evidência, aí fica x mais 2 igual a zero. Aí, para que um produto dê zero, um dos dois tem que ser zero. Então, pode ser x igual a zero, ou pode ser que x mais 2 seja zero. E aí, eu encontro como solução aqui dessa segunda, x igual a menos 2. X igual a menos 2. Então, eu encontrei as duas soluções dessa equação. Era uma equação de segundo grau, tem duas soluções. Só que, Cauê, se eu tivesse simplificado aqui tudo por x, esse cara ia sumir e esse x ao quadrado ia virar só x. Aí a minha expressão ia ficar só x mais 2 igual a zero. E aí fica x igual a menos 2. Ou seja, eu só iria encontrar uma solução se eu tivesse simplificado por x. Ok? Então, qual é o entendimento que eu digo assim? Ah, eu posso simplificar com uma variável na equação, desde que você entenda o que você está fazendo. Quando você simplifica uma equação pela variável da equação, você está jogando uma das suas soluções fora. Qual é a solução que você está jogando fora? Você está jogando fora a solução que é igual a zero. Então,
Aqui, ó, eu tinha uma equação de segundo grau na variável r. Eu teria dois valores possíveis para o r. Só que quando eu consigo simplificar toda a equação pela variável, é porque uma das soluções é a solução zero. E se eu simplificar, eu estou jogando essa solução fora. Ok? Mas por que que eu simplifiquei aqui? Porque se zero era uma possível solução matemática, eu sei que ela não pode ser uma solução geométrica. Eu não posso ter um cone com raio igual a zero. O cone não existe. Então, eu só simplifiquei porque eu sabia que essa simplificação me faria eliminar uma das minhas soluções, que seria a solução zero. Se eu sei que essa solução ela não pode ser aproveitada dentro do meu contexto, então aí eu posso fazer a simplificação. Entendeu, Cauê? Saquei, saquei. Beleza? Então, Foi sempre. poético isso aí. Então, sempre que vocês puderem simplificar uma equação pela variável, observe no contexto seguinte: essa variável pode assumir o valor zero dentro dessa questão? Se puder, então não simplifique. Mas se ó, ó, o zero é impossível para isso aqui. Na geometria não pode dar zero nem negativo, senão o zero não existe a figura. Então, na geometria, nem precisa se preocupar com isso. Sempre que puder, você pode simplificar mesmo. Agora, dentro da álgebra, dentro da trigonometria, que aceita valores negativos e zero, aí essa simplificação já não é muito, não é possível, não. Beleza? Bom, mas vamos voltar. Fizemos esse parênteses muito, muito bem, bem assim feito assim a pergunta foi muito pertinente, inclusive. Vamos continuar. Agora, meus queridos, lembra que eu quero saber o valor do raio. Nós encontramos esse cara aqui, ó. Que foi a altura valendo 9. Não se esqueça que todo cone reto, ele possui aqui dentro um triângulozinho equilátero onde a gente pode trabalhar com Pitágoras. E Pitágoras aqui me garante que g ao quadrado é igual a r ao quadrado mais h ao quadrado, Pitágoras. Nosso g, como cone equilátero, ele vale 2 r's. O nosso Rzinho eu não sei. E o nosso H a gente já encontrou. 9. Pronto, só tem a variável que eu preciso, que é o Rzinho mesmo. Aqui eu vou ficar com 4 r's ao quadrado, igual a r ao quadrado, mais 81. Subtraio, fico com 3 r's ao quadrado, valendo 81. Primeiro eu divido por 3. 81 por 3 dá 27. E em sequência tiramos a raiz quadrada. Raiz quadrada de 27, se não me engano, dá 3 raiz de 3. 3, 3 raiz de 3, isso aí. Então esse é o raio do nosso conezinho, 3 raiz de 3. Então mexemos com cones equiláteros. A principal informação é essa, que geratriz é igual ao dobro do raio. Ele me deu uma afirmação matemática que a gente desenvolveu e depois finalizamos com a relação entre as três variáveis Pitágoras. Beleza, Cauê? Boa questão, tá? Questãozinha não é Beleza. muito simplesinha, não. Tem vários Só que processos a nesse serem caso feitos. aí, quando você simplifica, por exemplo, pela variável R, você pode ter certeza que um dos resultados seria zero? Tipo, sempre? Sempre que em uma equação, pode ser qualquer tipo de equação. Você encontrar a mesma variável em todas as partes da equação, significa que você poderia simplificar. É como se essa variável fosse um valor numérico. Ah, ele está em todo mundo, eu posso simplificar. Só que ele é um valor numérico que pode mudar, ele é uma variável. Então, quando é possível simplificar, é porque uma dessas soluções, com toda certeza, é zero. Ok? Com toda certeza. Saquei isso aqui. Beleza? Joia. Alguma outra sugestão? Se não, eu mesmo irei sugerir. Tomando um cafezinho quente aqui para ver se a garganta pelo menos dá uma aliviada. Vamos lá. Natália, Anthony, nossa, não vão pedir nenhuma questão. Vocês já foram diferentes.
Vocês já foram diferentes, tá? Coloquei a questão 14 aqui, pensando em vocês, inclusive. É, Natália, isso aí. Ai, Deus. Vamos lá. Meus queridos, vou para a questão de número 10. Questão de número 10. 10. Cadê? Dez. Depois tem uma outrazinha também especial que eu quero fazer com vocês. 10. Dali. Sabe-se que um cilindro de revolução de raio 10, quando cortado por um plano paralelo ao eixo, a uma distância de 6 centímetros desse eixo, apresenta uma seção retangular equivalente à base. Pede-se o volume desse cilindro em centímetros cúbicos. Até a questão número 10, da 1 até a 9, até a 8, se eu não me engano, são questões mais diretas. Não vou dizer que são básicas, são mais diretas. Da 9 ou dessa 10 em diante, já são questões onde exige um pouquinho a mais da gente. Cilindro é um conteúdo que não é tão difícil, mas algumas variações podem nos atrapalhar. Então vamos lá. Vamos ver se tem um cilindro vazio aqui. Tem. Ok. Beleza. Meus queridos, a ideia aqui é o seguinte: a gente tem um cilindro de raio igual a 10. Beleza. Então, está aqui o nosso raiozinho, vou traçar aqui para a esquerda. O raio dele valendo 10. Ótimo. E o nosso eixo desse cilindro, ele passa aqui pelo centro das bases. Opa! Ficou feio demais. Como é que eu jogo isso aqui pro canto? Opa! Sumi. Desfazer. Então, o eixo passa aqui pelo centro das bases. Ok. Só que o texto diz o seguinte: nós vamos fazer um corte paralelo a esse eixo e a uma distância de 6 centímetros desse eixo. Então, é como se eu cortasse o meu cilindro assim, ó. Ó. Eu vou deixar ele, embora ele seja paralelo, eu vou deixar ele um pouquinho inclinado só para aparecer a figura que eu preciso que apareça. Oh, caramba, já estou ruim de desenho aqui, hein? Mais ou menos isso aqui. Pense comigo, se assim, veja se vocês conseguem compreender a figura. Eu vou cortar o meu cilindro de cima para baixo, ok? Só que eu não vou cortar no eixo. A gente já viu na parte teórica que quando eu corto meu cilindro é chamada seção meridiana, de cima para baixo. Aliás, isso aqui é um cilindro, caramba, não é cone, não. Ixi, eu tô ficando doido. Eu tô meio voado mesmo. Eu botei a questão de cilindro. Vem cá, eu tô no material correto? Deixa eu ver aqui. Tô, pô, eu tô no material de cone, mas isso aí é cilindro. Aborto essa missão ou continuo? Ah, mas é bom. Vamos então, embora não seja de cone. Então vamos lá. Então olha só, quando eu falei aqui de seção meridiana, deixa eu ver quem é que tá aqui, quem que falou aqui comigo.
Bora, então vamos lá, Dani. Gosto de gente que topa desafio, isso aí. Então nós vimos aqui, ó, que quando a gente corta exatamente no meio, onde a gente fez o corte, aparecem exatamente dois retângulozinhos. Só que como você corta no meio, a base desse retângulo é o diâmetro, ok? E a altura do retângulo é a própria altura do cilindro. Só que aqui ele não está pedindo para cortar exatamente no eixo. Ele está pedindo para a gente cortar a uma distância de 6 centímetros desse eixo. Então, estou cortando um pouquinho fora do eixo, 6 centímetros. Mas não vai deixar de aparecer um retângulo, onde esse retângulo que vai aparecer aqui, ele tem a mesma altura do seu cilindro mesmo. Só que agora, a base desse retângulo deixa de ser o nosso diâmetro. A base eu não sei, ok? Então, aí é que está a grande diferença de você cortar no centro e cortar fora do centro. A base a gente vai ter que descobrir. Mas as informações então são as seguintes: o raio vale 10, o corte foi feito a 6 centímetros do eixo, e diz o texto que nesse corte aparece uma secção retangular, aparece aqui um retângulo, equivalente à base. Alguém pode traduzir isso para mim? Então, ele diz que a área da secção é equivalente à base. Quando a gente diz equivalente, veja que na questão anterior, a gente comparou duas coisas que não têm equivalência nenhuma, área com volume. Mas ele deixou claro que era valor numérico. Aqui não, quando ele diz que é equivalente, existe equivalência se você comparar área com outra área. Então, quando ele fala que a área da secção é equivalente à base, ele está dizendo que a área daquela secção, a área daquele retângulo, é igual à base do nosso cilindro. Beleza? Então, essa é a informação que ele deu. E pede-se o volume do nosso cilindro. Então, vamos lá, meus queridos. Bom, a área dessa secção, já que é um retângulo, isso é base vezes altura. Base vezes altura. A base é esse carinha aqui, que a princípio eu vou chamar de x. X. Aliás, eu acho que eu vou chamar de 2x, porque depois eu vou ter que dividir esse cara ao meio. Então eu vou chamar de 2x a base, tá? Base. E a altura desse retângulo é a própria altura do cilindro. Gente, fala comigo se tá tudo bem eu ter chamado a base do retângulo de 2x. Eu não conheço essa base. Pode ser chamar de 2x. Aliás, melhor, vou achar logo o valor desse cara. O valor desse cara é o seguinte, meus queridos. Qual é a diferença de você cortar no eixo ou fora do eixo? Já vimos que se você cortar no eixo, passa pelo centro. Esse valor é o diâmetro. Só que nós fizemos um corte a 6 centímetros do eixo, ou seja, a 6 centímetros do centro. Aqui, ó. Esse tipo de cálculo que a gente vai fazer agora vai aparecer muito nas nossas esferas, tá? Foi a 6 centímetros do centro. Beleza. E aí, por isso que eu falei que eu ia chamar aqui de 2x. Porque quando eu fizesse essa figura, ia ficar exatamente dividido ao meio e eu não queria mexer com fração. Mas, melhor, não vou mexer com nenhuma fração mesmo, não. O que você vai fazer é ligar o centro da sua circunferência, do seu círculo, até uma das extremidades desse segmento. Tanto faz. Está aqui, ó. Uma das extremidades. Essa retinha que eu tracei é o raio do nosso círculo, que segundo o texto vale 10. 10. Então, com isso, eu tenho um triângulo retângulo que, inclusive, é pitagórico. E com isso, eu consigo determinar que este pedacinho aqui da direita vale 8, triângulo retângulo pitagórico. Então, os dois pedacinhos valem 8. Então, na verdade, a nossa base aqui vale 16. Ok? Então, 16. Essa, então, é a área da nossa seção, base vezes altura. E a área da base do nosso círculo é π vezes o raio ao quadrado. Está aqui. Então, nós vamos ficar com 16 vezes h
é igual a pi vezes 100. Pi vezes 100. Isso quer dizer, então, que o nosso Hzinho, a altura do nosso cilindro, é 100 pi sobre 16. 100 pi sobre 16. Vou simplificar agora, não. Vou deixar para simplificar no final. E com isso, o nosso volume do nosso cilindro, volume do cilindro é a área da base vezes a altura. Pi, o raio é 10 ao quadrado, e a altura que a gente encontrou, 100 pi sobre 6, ah, sobre 16. Volume dará. Alguém, por favor, quanto dá 100 por 16? Please. 6,25. Anthony falou isso comigo? Uhum. 6,25 vezes 100 vai dar 625. E eu tenho um pi vezes outro pi, ou seja, pi ao quadrado. Então, nosso volume é equivalente a 625 pi ao quadrado. Está aqui nossa letra E. Ok? Então, meus queridos, esse corte feito fora do nosso eixo faz com que a gente trabalhe com esse cortezinho que vai aparecer nas nossas esferas também. E te digo mais, teve uma vezinha que eu vi, lembro no Enem, em outros lugares eu já vi bastante, até porque dá um certo trabalho. Quando você pega, por exemplo, um cilindro, suponha que o seu cilindro não esteja cheio por completo. Suponha que ele tenha uma quantidade de líquido aqui que não esteja completamente cheio. Se você pega esse cilindro e deita esse cilindro, se esse cilindro não estiver completamente cheio desse volume, o que vai acontecer é justamente algo semelhante a isso que nós calculamos. O líquido vai se acomodar aqui de maneira que a partezinha que fica coberta pelo líquido, é metade de uma circunferência, ainda tem essa retinha aqui, que eu pintei, não dá para ver direito, essa retinha que a gente vai precisar determinar. Ok, então, sempre que você precisar determinar essa retinha que se chama segmento circular, é um segmento formado dentro do círculo, é uma corda que você tem. Então, a gente vai precisar sempre calcular essa medida. E ela é sempre feita da mesma maneira. Pega o centro, liga até as extremidades, forma sempre um triângulo isósceles, e quando você divide ao meio, além de dividir exatamente ao meio, gera dois triângulos retângulos. Normalmente, para diminuir o trabalho, ele é quase sempre pitagórico. Porque a ideia não é você ficar fazendo muito cálculo aí, mas sim saber o que fazer. Então, quando o seu triângulo vem deitado, acontece uma situação como essa. Você E tentar precisa de um. sempre pegar a altura. Sempre a altura. A que altura o nível do líquido vai estar, por exemplo, nesse tambor cilíndrico, por exemplo. Seria mais ou menos a informação que ele te deu aqui. Ok? Então, tá aí a 10. Então, a questão 1 e a questão 10 não deveriam estar aí nessa lista. A 1 é de tronco de cone, menos mal. E a 10 aqui é de cilindro, nada a ver. Tá? Estaria em outro elemento. Beleza. Meus queridos, agora eu vou na número 13 com vocês. 13. Dani, entendeu essa questão anterior que a gente fez? Cadê? Respondeu ali? Deixa eu ver. Alícia. Entendeu, Alícia? Alícia daí ainda? Ok, Natália, ok? Ok. Beleza. Meninos, a propósito, deixa eu aproveitar e fazer outro merchan aqui com vocês. Natália, eu sei que está sempre lá. Dani, você estava na última aula que a gente falou de funções exponenciais? Pô, Dani, você faz ali no chat toda hora. Tá, isso aí, beleza.
O que acontece? Nós vamos fazer a última aula de funções logarítmicas lá. Não sei se, acho que é semana que vem, tá? Ou na outra, não sei ainda direito. Mas é o seguinte, eu coloquei lá nessa mesma plataforma, eu criei um mini simulado, ok? Por que mini simulado? A matemática no Enem tem 45 questões, ok? Eu não quis colocar 45 questões de uma vez, pelo menos não agora. Então, eu criei um mini simulado com 20 questões. 20. E lá, se você fizer o simulado direitinho, você tem o tempo que você quiser para fazer, fica lá disponível. Você depois tem um relatório, percentual de acertos, comparando com as respostas corretas. Você pode comparar com os demais que fizeram também, ok? Então, acho que é uma boa para vocês praticarem. Tem todos os tipos de questões lá. Tem geometria, tem álgebra, tem matemática básica, trigonometria, geometria plano espacial, analítica também tem. Então, tem uma mistura lá de alguns assuntos que são bem recorrentes dentro da provinha do Enem. Depois eu vou mandar o link para vocês, beleza? Então, fica aí como sugestão também para vocês. Alguém falou comigo no chat de novo. Tô sem mic, ok. Beleza, então vamos lá, próxima. Ctrl V, número 13. Ok, meus queridos, tá aí. Na rotação do triângulo ABC da figura abaixo, em torno da reta R, o lado AB descreve um ângulo de 270 graus. Desta forma, o sólido obtido tem que volume? Então, nós vamos rotacionar essa figura. Nossa, não tem um soluço agora. Rotacionar. E só que a gente não vai girar por completo. Vamos girar 270 graus. Pergunte-se, desta forma, o sólido obtido tem que volume? Meus queridos, se a gente girasse 360 graus desse triângulo, que figura iria gerar para a gente? Pode falar comigo, alguém. Se eu girasse 360... Vai gerar um cone completo. Um belo cone de um... Exatamente. Um cone. Como é que é o nome da comida lá? De... Isso. Japonesa? É, eu vou... Tem cone de pizza, tem... Eu não sei, rapaz, eu gosto de comida japonesa, mas eu não sei o nome de nenhum daqueles negócios. O que vier, eu como. Eu não sei o nome de ninguém. Rapaz, por isso que eu tenho maior vontade de pedir comida japonesa pelo aplicativo. Mas, cara, eles colocam pelo nome e não tem foto. Eu não sei qual que é. Temaki, então, eu acho que é que ele tá falando. Do conezinho? É esse aí mesmo. É aquele que vem, pode vir cru ou empanado? É o que é vem isso? Com as paradinhas dentro, acho que é. Isso. Então, ele também vem empanado. Esse aí é o temaki? É bom esse aí, cara. Tanto cru quanto... Olha, no japonês eu gosto de todas elas. Todas as peças. Rapaz, pensar que a primeira vez que eu fui comer isso aí, bicho, eu resisti, mas eu tive vontade de vomitar em todas as coisas que eu colocava na boca. Todas. Entendeu? Mas aí, rapaz, depois foi, é questão de habituar mesmo, é o paladar. E aí depois você vai, porra, agora eu me amarro. Se pudesse, eu até comeria todo dia. Muito bom mesmo. Meus queridos, então se a gente girar por completo, aparece um cone. Só que nós não giramos por completo, giramos 270 graus. Então vai gerar que fração desse cone? Que fração do nosso cone? 3 quartos? 3 quartos, exatamente. 3 quartos. Se não enxergar isso aí, no final das contas você pode até fazer uma regrinha de 3. Se 360 graus dá o volume total, 270 daria quanto? Ok? Mas beleza. Então, o importante é, todo triângulo retângulo, quando você gira em torno de um eixo, gera um conezinho chamado cone de revolução.
Ah, quem fez isso? Deixa eu ver aqui. Alguém falou que fez isso. Fez isso, eu criei usando a regra de três. Só isso, Natália? Isso. Correto. Beleza. Show. Então, vamos lá. Ele pede o volume. Volume de um cone é pi r ao quadrado vezes h sobre 3. Beleza. Bom, nesse cone, o raio vai ser 6. Vai ser um dos nossos catetos. 6 ao quadrado. A altura do cone será o outro cateto. 4. Observe que aqui eu não vou precisar da geratriz, porque o volume só precisa do raio e da altura. Se ele pedisse área, aí eu ia precisar da geratriz, aí eu teria que fazer Pitágoras. Aqui não é necessário. Então, eu tenho 6 ao quadrado, 36, dividido por 3 me dá 12. Então, eu tenho 48 pi. 48 pi é o nosso volume total. Está ali na letra A, piscando, esperando você marcar esse cara aqui. 48. Bom, letra B e C são absurdas. É mais do que uma volta. Então, pode descartar. 72 também. E aí, por exclusão, sobraria o 36. Mas do jeito que ele pediu ali, como não deu uma volta completa, então Natália fez a regra de 3. Se a gente for olhar a parte fracionária, são 3 quartos de uma volta. 3 quartos de 48 pi, 3 quartos do volume. Aqui também vai dar 12, e 12 vezes 3, 36 pi. Beleza? 36 pi. Show de bola. Letra E. Letra E. É isso aí. Meus queridos, então é o seguinte, a gente fica por aqui. Eu vou enviar. Não sei se eu envio lá no grupo ou envio aqui. É melhor lá no grupo? O negócio do simuladinho? Ou melhor por aqui? O que vocês acham? Vou botar no grupo meu. Ok? Envie por lá. Se você quiser fazer, tiver um tempinho de bobeira aí, beleza? Eu creio até que você não precisa. Ah, vou começar e tem que terminar hoje? Acho que não. Você pode ir fazendo aos poucos as questões. E aí acho que quando encerra, é só. Deve ter algum botão. Vou até perguntar para o pessoal do portal como é que funciona esse simuladinho. Se você pode entrar hoje, fazer três questões, pode continuar segunda, fazer mais quatro, cinco. Vou perguntar isso aí antes de enviar para o grupo, beleza? Aí dou todos os detalhes e informações para vocês. Joia? Galera, desculpa aí a animação de hoje, que hoje a garganta tá ruim e a cabeça tá um sino aqui dentro, beleza? Mas obrigado aí pela paciência, pela presença de vocês. Fiquem com Deus, precisando. Valeu. Tô aí, manda mensagem. Cauê, precisando, manda aí as questões que eu resolvo para você também. É nóis, valeu, que são Valeu. melhores. Valeu, obrigado, meu querido. Valeu, Natália. Tchau, tchau.